Primeira edição do Caipirão Show Fest. 6 horas de Open Bar. Dia 14 de maio, domingo, a partir das 17 horas. Atrações confirmadas. Banda Plataforma. Lucas Lima. Meu coração de tanto sofrer por você ficou calejado, te deixou no passado, como pode ver? E ele, agitando a noite, DJ Mumu. É aquela aqui que arrebenta, arrebenta e fica. Vai mulher, tu e fica no magrinho, arrebenta pro Romeu. Vai, vai. Evento com total segurança, garanta já o seu ingresso. Informações, telefones 3532-1437 e 99983-1979. É dia 14 de maio, às 17 horas, no Caipirão, em Ubá. Você não pode ficar de fora desta.